Fala pessoal, beleza? Rafael Santos aqui e no vídeo de hoje eu vou te mostrar como fazer o cálculo das suas vendas no crédito à vista e também no crédito parcelado aqui com as máquinas da PagSeguro. Rafael, você vai ensinar de todas elas? Sim, porque existe um padrão. Você aprendendo como calcula as taxas aqui com a Chip 3, você aprende a calcular com todos os outros modelos também. Beleza? Vamos nessa! Olha o tamanho da família PagSeguro. É uma das empresas que mais tem opções de leitores para você. Falta ainda o PagFone, que ele ficaria bem nesse lugar aqui, ó. Eu vou primeiro te mostrar como é que você faz para calcular as vendas no crédito à vista e também no parcelado. Depois eu faço uma breve apresentação dos modelos de máquinas aqui para você poder entender o que é o quê. Primeiro passo, obviamente, é você ter o aplicativo PagBank aí no seu celular para você poder utilizar as máquinas de cartões da PagSeguro e também para você poder calcular as vendas parcelado, que é exatamente isso que nós vamos fazer agora. Então, caso você não tenha ainda a conta digital PagBank, o primeiro link da descrição é o convite que eu estou deixando para você poder ter acesso à conta digital PagBank e poder utilizar as máquinas de cartões PagSeguro. Beleza, eu já estou dividindo a tela da minha conta PagBank com você para você poder entender todos os detalhes. É tudo muito simples de fazer, tá? Aqui na tela inicial, conforme você está vendo comigo, eu vou clicar aqui na opção Vendas, aqui no rodapé. Olha só, aqui na parte de baixo. Cliquei em Vendas, a próxima opção é Simulador de Vendas. Está aqui, ó. Olha só, você tem duas opções aqui, pode perceber. Quanto que você quer receber e quanto que você quer cobrar. Eu vou te explicar essa diferença, tá? Exemplo, você precisa receber R$100 líquido na sua conta, sem nenhum desconto. Nesse caso, o quanto você quer receber vai te mostrar quanto que você deve cobrar para poder receber R$100 inteiro, entendeu? Eu vou clicar aqui para você ver, vamos lá. Vou fazer uma simulação de R$100 aqui para facilitar o seu entendimento. Então, vou clicar em continuar. Olha só, aqui eu tenho algumas opções. O tipo da venda é por maquininha, então tá correto. A taxa do parcelamento, vendedor. Vendedor sou eu que estou fazendo a venda, tá? Mas você também pode colocar por conta do comprador. Ou seja, nesse caso aqui, você colocará as taxas do crédito parcelado para o teu cliente pagar. Mas assim, para você entender de forma bem clara, a taxa de transação sobre o crédito é de 4,99. Essa taxa você não tem como passar para o cliente, a menos que você faça o cálculo aqui e acrescente no valor da venda. Você está entendendo? Caso contrário, você arca com o custo da taxa de transação e o teu cliente arca com o custo do parcelamento. Se ele quer fazer 2, 3, 4, 5, ele arca com o custo do parcelamento. Você vai entender mais à frente. Então aqui você tem essas opções, vendedor e comprador. Eu vou deixar vendedor aqui só para você entender, tá? Olha só, então aqui está muito claro. Para mim receber R$100 inteiro na minha conta PagBank, eu devo cobrar R$105,26. Você está entendendo? É uma conta precisa para você não tomar nenhum eventual prejuízo. Então vamos lá, eu vou mudar aqui, eu vou colocar algumas parcelas. Olha só, eu posso colocar em 18 parcelas. Uma venda de R$100 em 18 vezes é muita coisa, é muita parcela, né? Mas eu vou colocar aqui então 6 vezes, só para você ver como ficaria. Nesse caso aqui, para me receber R$100 inteiro na minha conta, fazendo em 6 vezes para o meu cliente, eu devo cobrar R$118,03. Então, numa venda no crédito à vista, você viu que para poder receber R$100 na sua conta, você deve cobrar 105. Mas agora, quanto você quer cobrar é diferente. É você cobrando R$100 do teu cliente, ele te mostra quanto que você recebe na tua conta PagBank, descontando tudo de você, a taxa de transação e o custo do parcelamento, caso o teu cliente queira parcelar. Mas você sempre tem a opção de colocar o custo do parcelamento para o teu cliente. É muito comum as pessoas me perguntarem, pô, Rafael, mas se eu colocar para o comprador pagar, ele vai arcar com todas as taxas? Não, ele vai arcar apenas com o custo do parcelamento. Existe a taxa de transação, que esse é sempre o vendedor que arca. Mas você pode calcular a taxa que vai ser descontada de você e acrescentar para o teu cliente, que é exatamente isso que é a opção quanto você quer receber te sugere. Agora, quanto você quer cobrar? Vamos lá. Vou colocar aqui os mesmos R$100 para você entender. Taxa do parcelamento, vou deixar aqui por conta do vendedor, para você entender, tá? Depois eu mudo para o comprador só para você ver a diferença, tá? Então eu vou clicar aqui em simular. Olha só, eu cobrando R$100 do meu cliente numa venda no crédito à vista, eu vou receber R$95,01. Então aqui é quanto você quer cobrar do cliente para você saber quanto você vai receber. Exemplo, tem um produto de R$150. Se eu cobrar esse R$150 no crédito à vista, quanto que eu vou receber? É exatamente essa conta aqui. Você entendeu? Agora eu vou colocar aqui em 6 vezes. Vamos lá. Para receber R$100 do meu cliente dividido em 6 vezes, eu arcando com todo o custo da operação, tanto a taxa de transação quanto o custo do parcelamento, eu vou receber R$84,73 aqui na minha conta PagBank, ok? Lembra aquela opção que eu te falei, vendedor, comprador? Agora eu vou colocar comprador para você ver. Vamos lá. Tá aqui, comprador, e vou colocar nas mesmas 6 parcelas para a gente ver como é que ficaria. Olha como é que eu recebo um valor maior agora. Porque agora eu só vou pagar a taxa de transação do crédito à vista. O meu cliente vai arcar com o custo do parcelamento. No caso de 6 parcelas, ele vai arcar com o custo de 5 parcelas, porque uma é a parcela à vista, teoricamente não conta, entendeu? Uma venda de 6 parcelas, conta-se 5 parcelas adicionais. Então, nesse caso aqui, vai ser incrementado nas parcelas do meu cliente o custo do parcelamento. Pode perceber, ó, que ele vai pagar 6 vezes de R$18,76. Já está adicionado para ele o custo do parcelamento. E nesse caso aqui, eu receberia R$94,41, conforme você está vendo aqui comigo. Então, assim, esse simulador de taxas do aplicativo PagBank é para você não ficar com nenhuma
nenhuma dúvida. Na verdade, falta só um ponto aqui que o PagBank falta fazer uma atualização, que é para poder fazer cálculo de vendas no débito, que o simulador de custos aqui PagBank, ele simula só o crédito à vista e o crédito parcelado. Aproveito para deixar essa sugestão aqui com o pessoal da PagSeguro, caso alguém da PagSeguro porventura assista esse vídeo, o cálculo de vendas no débito também é muito importante. E é um incremento, é simples de colocar, já que já tem aqui o simulador de custos. Como você viu, o cálculo da venda parcelada e também na venda do crédito à vista é muito simples de você fazer. É sempre pelo aplicativo PagBank. Agora eu vou fazer uma breve apresentação dos modelos para você poder entender o que é o que, tá bom? Mas a taxa de modo geral das máquinas PagBank, só para você entender, se você for um cliente novo e começar a usar agora as máquinas PagSeguro, você vai ter um incentivo inicial. Esse incentivo é taxa zero por 30 dias para você ou até você atingir R$1.500 em vendas. Repito, é válido somente para usuários novos que nunca utilizou o PagBank e nem as máquinas PagSeguro antes, ok? Beleza, Rafael, já sei qual é a promoção inicial para o usuário novo, mas qual é a taxa padrão do usuário PagSeguro? Bom, o débito é 1,99, o crédito à vista é 4,99 e o crédito parcelado fica por 1,41 por parcela. Dá para parcelar em até 18 vezes. Só para você entender, uma conta rápida. Se for parcelar em 12 vezes, a taxa fica em média 21%. A PagSeguro não é uma das melhores para o crédito parcelado, mas ainda assim ela paga na mesma hora para você. Então ela tem todo o benefício de ter uma conta digital completa, como é o PagBank, e também de te pagar na mesma hora as suas vendas parceladas. Você recebe tudo à vista. Detalhe importante também, você pode utilizar tanto o teu CPF quanto o teu CNPJ para poder adquirir qualquer modelo de máquina da PagSeguro. Tem link para compra na descrição do vídeo. A pessoa faz o pedido e aí chegando a máquina no endereço, ela ativa a máquina na conta PagBank e ela passa a vender no débito e no crédito à vista com taxa zero. O crédito parcelado ele não entra nesse benefício inicial da promoção para o usuário novo. Rafael, eu já utilizo o PagBank. Bom, para você, você pode sim adquirir mais máquinas de cartões, mas você não vai ter o benefício dessa promoção inicial de taxa zero que eu tô falando aqui. As vendas que você fizer aqui no débito, no crédito à vista e no crédito parcelado aqui com suas máquinas PagSeguro, o dinheiro fica disponível na mesma hora para você na sua conta PagBank. Agora eu vou fazer uma breve apresentação das máquinas para você poder entender qual que é qual. Essa aqui é a máquina de entrada da PagSeguro. É a minizinha NFC. É a única aqui que depende do aplicativo PagBank. Como assim depende do aplicativo, Rafael? Você tem que conectar ela via Bluetooth no aplicativo PagBank para você poder fazer as suas vendas. Eu já tenho a apresentação de forma individual, tanto da minizinha NFC, Chip 3, Plus 2, Moderninha X, Moderninha Pro, Smart e Smart 2, de forma individual. Eu vou deixar os vídeos aqui no card para você poder acessar, caso você queira entender todos os detalhes da Plus 2 ou da Smart 2. Enfim, tem vídeos específicos sobre cada uma delas aqui, só para você entender, tá? Então, a minizinha NFC é a única que depende do aplicativo PagBank. As máquinas intermediárias aqui na PagSeguro são esses três modelos aqui, ó. A Chip 3, a Plus 2 e a Moderninha X. Rafael, o que é máquina intermediária? É máquina que não imprime com comprovante de papel, como essas aqui imprimem, mas são máquinas que vêm com chip de internet e aceitam conexão por Wi-Fi. Por isso, são máquinas intermediárias, entendeu? Não é máquina de entrada porque não depende da conexão sempre com o aplicativo, como a minizinha NFC depende. Esses três modelos aqui, você conecta apenas uma vez. Você ativa apenas uma vez na sua conta PagBank e aí você pode liberar as máquinas para o motoboy levar, enfim, para fazer cobrança à distância, mesmo sem estar com o aplicativo perto, a pessoa consegue fazer as vendas normalmente, tá bom? Então, essa aqui é a Chip 3. Ela vem com chip de internet 2G, aceita conexão por Wi-Fi, a máquina sem divisor, aceita cartões com chip, sensor de aproximação e a duração de bateria é estimado em 8 horas. Das intermediárias, a Chip 3 é a mais fraquinha delas, vou ser sincero para você. A que eu prefiro e a melhor compra das intermediárias é a Plus 2. Por quê, Rafael? Porque ela vem com chip de internet 3G, perceba que aqui era 2G e aqui é 3G. A velocidade de processamento aqui é muito mais rápido para processar a venda. Ela aceita cartões com chip, sensor de aproximação, tarja magnética, máquina sem divisor, tem relatório de vendas na tela da máquina, se aceita Pix na tela da máquina e ela também faz recarga de celular. As recargas aqui com a PagBank você ganha 2% sobre cada recarga que você fizer. E aqui com a Plus 2 você já tem a opção de recarga na tela da máquina. É um recurso que a Chip 3 ainda não disponibiliza. Pode receber pagamento Pix, pagamento Pix, pagamento Pix, todas elas aceitam Pix, menos a de entrada. Mas a recarga de celular das intermediárias é apenas a Plus 2 e a Moderninha X. A Moderninha X é um pouco mais cara de se comprar, é por isso que eu falo também que a Plus 2 é a melhor compra, porque a duração de bateria dela é estimada em 12 horas. É um dos melhores desempenhos de máquinas intermediárias, é a D195, a Plus 2, tá? Que ela é fabricada pela Pax. E lá na fabricante, a Pax chama ela de D195, só para você entender. Então a Moderninha X também vem com chip de internet 3G, aceita conexão por Wi-Fi, a máquina sem divisor, ela é inteira, toque na tela, ela tem uma câmera integrada para você tirar foto de produtos e catalogar produto para poder vender de forma mais fácil, ela aceita cartões com chip e também com sensor de aproximação, e é uma máquina que tem uma duração de bateria estimada em 9 horas. O melhor desempenho aqui das intermediárias, tanto em relação à bateria, quanto à conectividade e as opções de recebimento, é a Plus 2. Mas a Moderninha X é uma excelente máquina de cartão também, e é uma máquina muito compacta, ela é menor do que um celular. Olha só, eu vou colocar o meu celular aqui só para você ver a diferença. Então assim, é uma máquina bem compacta, e é uma máquina que tem boa aceitação de modo geral. Vamos lá, as máquinas completas, Rafael. Esses três aqui são os modelos completos da PagSeguro. A Moderninha Pro, a Smart e a Smart 2. Existe um movimento de troca aqui, tá? A Smart tá saindo de cena e tá entrando agora a Smart 2, até porque não faz sentido
sentido para PagSeguro manter dois modelos completos de máquina Smart, que é a máquina toque na tela, entendeu? Então, eu acredito que a Smart vai sair de cena e vai entrar apenas a Smart 2, que é uma máquina que eu já tenho apresentado aqui no canal também. Então, quais são as vantagens e qual a melhor compra aqui das completas, Rafael? Bom, aqui a gente tem três variações, como você está vendo, mas a melhor compra aqui eu considero a máquina mais completa, porque você tem muito mais opções e é uma máquina muito mais robusta de modo geral. Mas eu vou começar aqui pela Pro, para você entender, tá? Então, a Moderninha Pro, ela vem com chip de internet 3G, aceita conexão por Wi-Fi, a máquina sem divisor, ela também é toque na tela, apesar de ter o teclado, ela aceita cartões com sensor de aproximação, tarja magnética e também cartões com chip, ela imprime todo o relatório de vendas na tela da máquina, tem toda a gestão de todas as suas vendas, você recebe pagamento Pix na tela da máquina, você tem várias opções de recebimento aqui com ela, inclusive a venda digitada, você pode enviar boleto para os seus clientes e também link de pagamento. Como é que funciona, Rafael? Você digita o valor da venda e na sequência adiciona os dados do e-mail da pessoa para poder enviar o link de pagamento ou o boleto de cobrança. É uma grande novidade aqui na PagSeguro, viu? Até pouco tempo atrás, isso não era possível nas máquinas de cartões. Esse recurso era possível apenas na conta PagBank, antes da PagSeguro implementar esse sistema aqui nas máquinas de cartões mais completas também. Ficou muito bacana isso, viu? Todas elas, pessoal, têm 5 anos de garantia, tá? E aqui a PagSeguro tem 4 canais de atendimento que o telefone atende 24 horas por dia, mas também tem WhatsApp, e-mail e o chat do aplicativo PagBank. Todos os canais de atendimento que eu estou citando aqui estarão aqui na descrição do vídeo para você. Então, a Moderninha Pro é fabricado também pela Pax, o modelo é o S920 e ela tem uma duração de bateria estimada em 12 horas, ou 200 transações em média, tá? Aqui tem média de 250 transações ou até 13 horas. É o melhor desempenho de bateria é a Smart 2, que é um grande lançamento aqui da PagSeguro, repito pra você. Mas vamos lá, Moderninha Smart, chip 4G, aceita conexão por Wi-Fi, é inteira, toque na tela, é fabricado pela Pax, o modelo é o A930, pela PagSeguro, é chamado de Moderninha Smart, mas é uma máquina muito robusta também, tem duração de bateria muito parecido com a Moderninha Pro, em média 12 horas, tá? Ou 200 transações. Mas é uma máquina que vem sendo substituída pela Smart 2. Tanto é que, se você estiver vendo esse vídeo e ainda tiver disponível a Smart para comprar, pode perceber que ela vai estar com um preço reduzido. Porque a PagSeguro sempre faz isso. Quando ela vai lançar um modelo novo, ela reduz o preço do anterior. Lembra que tinha a Chip 2 até pouco tempo atrás? Foi substituída pela Chip 3. Pode ver que a Chip 2 não está mais disponível. Então, eu penso que o mesmo movimento vai acontecer aqui com a Smart em relação à Smart 2. A Smart 2 vai vir para ficar mesmo. Até porque é uma máquina muito mais robusta. E é fabricada pela Sunmi, que é uma empresa que é filial da Xiaomi, só para você entender. Xiaomi que fabrica celulares. Sim, a Xiaomi está em todo canto. Então, voltando aqui para a Smart, você tem 3 bobinas de papéis extra que vem junto com a máquina, além de uma bobina que já vem na máquina. Todo 4 bobinas, e esse é um padrão aqui para os modelos de máquinas completos da PagSeguro. A Pro, a Smart e a Smart 2 sempre vem com 4 bobinas de papéis. E na medida que for acabando, você pode pedir mais de forma gratuita, tá? Você não precisa comprar na papelaria, porque na papelaria vende, mas você pode solicitar de forma gratuita direto com a PagSeguro. Então, a Smart é uma máquina muito boa também, mas é como eu te falei, ela tá saindo de cena e tá entrando na Smart 2. Rafael, Smart 2, vamos lá. Chip 4G, 4G, processa vendas numa velocidade impecável. Muito rápido, muito boa de processar venda. Aceita conexão por Wi-Fi, a máquina inteira toca na tela também. Ela tem câmera integrada. Sim, a Smart também tem câmera, Rafael. Qual que é a diferença então? A câmera aqui da Smart 2, ela é muito mais completa. É uma câmera que tem uma resolução melhor de imagem. O diferencial também se dá pela bateria, conforme eu te falei, em média 13 horas de duração ou 250 transações. As opções de recebimento aqui da Smart 2 é impecável. Fiquei muito animado fazendo o vídeo dela, porque assim, você consegue fazer cobrança por cartão de débito, crédito, pode enviar link de pagamento, você pode fazer venda digitada, que é pegar os dados do cartão e digitar na tela da máquina. Você pode fazer cobrança por boleto também, você envia boleto direto no e-mail da pessoa, assim como o link também, o link se envia direto no e-mail da pessoa. Você pode também imprimir ticket para evento. É muito comum as pessoas hoje em fazerem muitos eventos. Evento ali que só acontece às vezes num final de semana, num dia específico. A PagSeguro atende muito bem esse público, porque ela imprime ticket de evento para você pagar no caixa e pegar o ticket e tirar o produto em um determinado lugar. É muito comum isso no evento para ficar mais organizado. E ela já tem esse sistema implementado aqui. Você quer entender esses detalhes? Repito, eu tenho um vídeo completo sobre ela que vai te explicar tudo isso. Rafael, qual que é a melhor compra das três completa? A melhor compra, se o teu orçamento permitir, é a Smart 2, porque ela é muito mais completa. Mas assim, você vai estar muito bem amparado com a Pro também. Ela é um pouco mais barata, mas ela faz tudo que a mais completa faz. Ela só não é a mais completa por conta do design, por conta de você tocar na tela e tudo mais. Isso é um lançamento. Mas aqui você faz tudo que ela faz. Só tem uma diferença de processamento, porque aqui é 3G e aqui é 4G, o chip que vem com a máquina. E esses chips que eu citei para você, todos eles são com internet ilimitada. Você nunca vai precisar fazer recarga. Esse chip é mantido pela PagSeguro. Bom, basicamente essas são as principais informações. Eu espero que você tenha entendido, mas caso tenha ficado com alguma dúvida aqui, não hesite em me chamar pelo meu WhatsApp. O meu WhatsApp está aqui para mim poder te ajudar. E na medida que você vem trazendo suas dúvidas para mim, eu vou tendo ideia para produzir mais conteúdos para poder ajudar as pessoas que têm, eventualmente, a mesma dúvida que você. Então é importante que, se você tem uma dúvida, deixe aqui nos comentários ou me chame pelo meu WhatsApp. Vem para a nossa comunidade e a gente poder se desenvolver cada vez mais juntos. É isso que eu proponho para você. É por isso que a sua inscrição é muito bem-vinda nesse canal, beleza? E eu aproveito para reforçar que, se esse vídeo teve relevância para você, peço que você
compartilhe com seus amigos para que eles possam ter acesso e consigam entender tanto as vendas no crédito à vista e também parcelado, como calcular essas vendas, conforme você viu aqui, mas também para entender um pouco mais os modelos PagSeguro, beleza? Não quero me estender mais por aqui, eu agradeço por você que assistiu o vídeo até o final, queria muito entender sua opinião, o que você achou desse vídeo, se valeu a pena, se não valeu, queria que você deixasse seu comentário aqui para a gente entender o que você pensa a respeito, beleza? Nesse vídeo é isso, um abraço para você e eu espero muito poder te ver no próximo vídeo.